Com arma em punho, o homem de 42 anos parte para cima da esposa, grávida de três meses. Ele não percebe que está sendo filmado e ainda tenta quebrar o aparelho, que registra tudo. Nesta foto, o resultado da agressão: a mulher teve o nariz quebrado pelo companheiro com uma cabeçada. O episódio ocorreu na noite desta quinta-feira, no residencial Vereda dos Buritis, região oeste de Goiânia. Foram os vizinhos que ouviram os gritos e acionaram a polícia militar. Quando a corporação chegou, a mulher estava do lado de fora, sangrando bastante, chorando e desesperada. Nesse intervalo de tempo entre as agressões e a chegada da polícia, eles trocaram algumas mensagens e o homem fez diversas ameaças. Logo após a briga, ele tenta convencer a mulher a não seguir em frente com a denúncia. Gravei você me acusando de ameaça. Fica calma, avisa o vizinho. Não faz parte do seu show? Cadê seus heróis? Você tem uma chance: falar que foi tudo besteira ou manter sua posição e eu te pôr abaixo. Você escolhe. Escreve o marido, que também alega que a esposa provocou a agressão para incriminá-lo. Deparamos com essa senhora já no meio da rua. Em prantos, bastante machucada, é, com o nariz sangrando. A equipe fez o adentramento. É, o indivíduo não esboçou nenhuma reação, obedeceu às ordens emanadas aí pelos, pelos policiais. É, durante a busca pessoal, foi encontrado no bolso dele um carregador de pistola é, municiado. É, indagado ao mesmo de onde estaria a arma, ele já nos apontou que a arma estava em cima da caixa de correio, também ali no quintal. De acordo com a PM. A mulher não gosta que o marido bebe e esse teria sido o motivo da briga. O agressor tem registro de colecionador, atirador e caçador, o CAC, mas não poderia portar a arma da forma como foi flagrado. Ele não tem passagem pela polícia, foi preso e deve passar por audiência de custódia ainda hoje. A vítima, de 35 anos, recebeu atendimento médico e se recupera do trauma físico e psicológico. Se não tivesse interferência da do, dos vizinhos, possivelmente ele já teria um feminicídio. O indivíduo, além de quebrar o nariz da esposa, a esposa está grávida de três meses, é, teve a ameaça com a arma de fogo.